Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno da RBCAD. Então, continuando as nossas aulas de CAD, hoje a gente vai aprender os exercícios Rotate e Copy, tá? Então, você vai ver aqui na apostila, na página, vamos ver aqui, ó, na página 16, tá certo? A gente vai fazer o exercício aqui. Então, o exercício, como é que funciona o comando Copy? Você vai digitar CO, ou se você maximizar a tela, você vai vir aqui, ó, copy, tá? CO ou CP para acionar o comando, tá certo? Então, no caso aqui, vamos lá. Eu estou usando a versão 2013, tá? Então, primeiro vamos criar aqui esse objeto. Então, comando line, digita 80, dá o comando offset de 30, né? Porque é o raio vezes 2 dá 30, offset de 30. E aí eu faço um círculo de 15 aqui, tá? Uso o comando move para mover daqui até aqui, dou trim e posso usar o comando mirror aqui até aqui, ó. Tá? Certo. Agora, para fazer o comando copy, eu posso juntar também. Para juntar, eu uso o comando join. Então, digito J, enter. Seleciono tudo, dou um enter. Aí, ó, ele vai converter tudo numa polyline, certo? Você também pode usar esse comando aqui. Você pode dar o comando PE, polyline edit. Clica na opção múltiple, seleciona tudo. Aí ele vai perguntar: quer converter em polyline? Sim. Aí tem a opção join aqui, tá vendo? Ó, join. Aí aqui ele vai perguntar a fase de distância, que é o quê? Que é quando você tem uma lacuna entre uma linha e outra. Se você colocar zero, as linhas só vão se juntar se elas estiverem exatamente conectadas, tá? Agora, se você tiver para colocar um, por exemplo, se tiver uma distância de 1 metro entre uma linha e outra, ele vai juntar. Então, eu dou um enter aqui. Yes, aqui, ó. Pronto, juntou. Para fazer o comando copy, eu vou fazer esse segundo exemplo aqui, ó. Você vai digitar CO, tá certo? E aqui, ó, ele vai criar a junção desse círculo com esse, a junção dessa parte aqui com a de baixo, vai criar um círculo no meio. Então, eu vou pegar o comando, o centro aqui, ó, vou digitar CP, vou selecionar objeto e vou clicar daqui até aqui embaixo, ó. Tá vendo? Até o centro, ó. Ó, aí ele automaticamente já faz o círculo, tá? Agora, como é que funciona para você girar? No AutoCAD é sentido anti-horário. Se você digitar o N e der Enter e vier aqui em Direction, tá? Ele sempre vai ser o sentido de ângulo, sempre vai ser assim, ó. Deixa eu habilitar a opção de ângulo aqui. Ó, tá vendo? Ó, olha como que é. É sentido anti-horário, sempre no eixo do X. Tá vendo? Então aqui, ó, 90, 180, 270 e 360, tá? Então, no caso aqui, eu vou fazer o seguinte, ó. Para eu girar, eu dou o comando rotate, tá? Dou um enter, seleciono. Aí eu tenho que clicar no ponto de base, que é o raio de giração. No caso, é bem aqui, ó, no centro desse semicírculo. Eu clico aqui. Aí, ó, eu vou usar a opção copy. Tá vendo aqui, ó, copy. O que ele vai fazer? Ele vai girar, mas vai criar uma copy, tá? No caso aqui, ó, eu sei que aqui, ó, é 90, certo? Mais 45, que dá 135. Só que eu tenho que girar daqui para cá, tá vendo? Então aqui, ó, daqui eu tenho 90, certo? 0, 90, 180, aí 180 mais 90 dá 270. 270 menos 15, né? No caso, menos 45. 270 menos 45, você usa a calculadora. 270 menos 45, 225. Então vou usar um ângulo de 225. Ó, tá vendo? Eu poderia fazer assim também se eu quisesse, ó. Por que 280? Por que eu digitei 225 e não 135? Porque, ó, olha só.
O AutoCAD, eu tenho que digitar 270 menos 45, tá? Eu poderia usar essa opção também, ó. Eu poderia vir aqui, ó, e clicar nessa opção aqui, ó, do Polar Track. Ou digito o S, tá? Vem aqui no Polar Track, ó. E aqui eu posso incrementar os ângulos de quanto eu quero, né? De 15 em 15. Tá vendo? Ó, 15. E aí assim por diante, quer ver, ó? Ou de 45 em 45, ó. Dou um aplicar. Então aqui, ó, quer ver? Eu vou apagar esse aqui. Vou dar o rotate. Clico aqui no centro. Opção copy. Certo? Ó. 270. Ó. Olha lá, 225. Ele quando você habilita o F10, que é o Polar Tracking, automaticamente ele vai travar a linha de 45 e 45 graus, tá vendo? Ó. Tá vendo? Por quê? Porque eu coloquei aqui, ó, 45, tá vendo? Se eu deletar aqui, ó, e colocar 15 e dou um OK, ó, rotate. Olha lá, tá vendo? Ele vai fazer de 15 em 15, ó. Ó, 345, 330, tá vendo? Até, ó, 210, aí no caso aqui, ó, 240, tá vendo? Ó, 245, 255, tá vendo? Ó, 225, entendeu? Então vamos lá de novo, rotate, centro, copy, e aí eu vou colocar aqui até 225, que é o quê? Que é 270 menos 45. Clico, pronto. Certo? Vamos fazer o próximo aqui, ó. O próximo tá fácil, né? Vou copiar aqui pro lado, comando copy, ó, CP, enter. Eu posso digitar a distância que eu quero, por exemplo, 100. Ó, então, do mesmo ponto até esse ponto vai ter 100. Uso o comando dist. Ó, tá? Então vamos fazer como tá no exercício aqui, ó, 100. Vamos fazer o de baixo aqui, ó. Esse aqui, na verdade, é aqui, né? Aí tem um aqui assim. Esse aqui eu vou jogar 200. Mover, comando move, 200. Acho que eu peguei uma coisa errada. Mover. Vou colocar aqui, ó, 300. Certo? Agora o próximo é esse de baixo aqui, ó. Vou copiar. O de baixo tá fácil, né? Ó, 45 graus. Então, eu dou o comando rotate, pego aqui na ponta, pego o copy, e aqui, ó, eu posso apertar F8 para travar 90 graus, tá vendo? Pronto. Próximo. Vamos jogar 200 aqui. O próximo tá 45 graus, tá fácil. Digita o S. Polar Tracking, ó. Coloco 45 aqui, ok? Então dá um rotate. Pego copiar. Ó. E vem aqui, ó. Ó. 45. Então, habilita, né? Olha lá. 360 menos 45, 315, né? Porque aqui tá no sentido horário. Então, clica. Você tem que fazer o copy, né? Rotate. Seleciona um meio aqui. Aí você pega aqui o copy. Aperta F8 para se travar. E aperta F10 para ligar o SnapTrack. Ó. Eu tô girando em sentido horário. Então, 360 menos 45, 315, ó. Clico aqui. E pronto, tá? Do outro lado, vamos copiar aqui para baixo. Então aqui, ó, rotate, pego aqui, meio, copy. Ó, já coloco automaticamente, ó, sentido horário, 45, tá? E é isso, pessoal, tá? Então comando copiar e comando rotate, tá? Então é isso, bons estudos e até o próximo exercício.